nome é Walter Fernandes, o canário do alemão. Tudo bem, gente? Pessoal, você acha que seu canário ou sua canária está com coccidiose? Você acha que ela está com o peito seco? Você tem dúvida a respeito disso aí? Vou falar com vocês neste vídeo, beleza? Aproveita aí, já se inscreva no canal. Se você não é inscrito, né, já deixa aquele like também, tá? Aproveita, se inscreva e já deixa aquele like aí para estar ajudando aqui o meu trabalho, tá bom? Desde já agradeço a todos pela parceria, por estarem contribuindo para o crescimento do canal. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Clica nessa setinha embaixo aí de compartilhar, por favor, e compartilhe nas redes sociais, tá bom? WhatsApp, Facebook, Instagram, o que você puder fazer para estar divulgando aqui o meu trabalho, eu agradeço muito, gente. Muito obrigado mesmo, tá? Então vamos lá. Você tem um canário, ele amanheceu ali meio moado no canto da gaiola e você desconfia que esse canário está, vamos primeiramente falar com o peito seco. Você desconfia que este canário está com o peito seco. Ah, esse canário meu está com o peito seco. Gente, vamos por parte, tá bom? O peito seco, tá? Ele é um sintoma, tá bom? Ele é um sintoma. E a coccidiose é uma doença, tá? Quando o canário ele está com coccidiose, ele seca o peito, né? E morre. Então, se seu canário está com coccidiose, você vai descobrir facilmente, tá? Seu canário, como eu disse no meu outro vídeo falando a respeito da coccidiose, o canário ele começa a apresentar ali diarreias, tá? Muitas vezes com algumas manchinhas de sangue nessa diarreia. Aquela diarreia bem, bem aguacenta, embranquiçada. Muitas vezes também umas fezes mais escurinhas um pouco, mas com essas manchinhas de sangue aí também. Ele vai ficar no cantinho da gaiola, vai ficar arropiado, tá? Ele vai perder o apetite, ele vai deixar de ingerir, de estar bebendo água, tá? Então, o canário ele vai entrar ali no estado de peito seco. Ele vai secar o peitinho e morrer. Isso se você não fizer o tratamento, gente, tá? O tratamento ele tem que ser feito imediatamente. Sugiro a vocês aí que tem esse tipo de desconfiança, seu canário está com peito seco ou coccidiose, né? Que, igual eu disse, está no mesmo encaixe ali, a coccidiose e peito seco fazem parte do mesmo problema. Eu aconselho vocês já entrarem com o antibiótico para estar fazendo esse tratamento aí. Você desconfiou, seu canário está ali. Os sintomas, igual eu passei. Canário quietinho no canto da gaiola, inflado, ou no poleiro também, inflado. Não está comendo, não está alimentando, está com diarreia, sangue na diarreia. São grandes sintomas de uma coccidiose, tá bom? Você sopra o peitinho do seu canário, aqui no meio do peitinho dele, esse ossinho aqui, fica como se fosse uma lâmina, bem sequinho mesmo, bem fininho, tá? Tem canários que tem isso aqui mais ossudo mesmo, mas é normal. Agora tem uns que, quando eles estão com o peito seco, fica bem fininho mesmo, fica parecendo uma lâmina. E aqui chega a murchar. O peito dele chega a murchar todo, o abdômen chega a murchar. Então, gente, entra imediatamente com um antibiótico, tá bom? Dentre eles, dentre esses antibióticos, você pode estar entrando com o Avitrin, Avitrin PS, tá bom? O cantolin do Sulfa também é bom, tá? E também os medicamentos aí como os coccidiostáticos, tá? No caso aí do Coccix, Coccidex, tá bom? Você encontra facilmente aí nessas lojas do ramo ou na internet. No site do nosso amigo aí Comercial Pena Firme, né?
ele tem esses medicamentos aí, tá bom? Só você entrar lá no site dele, dar uma olhada e que você vai encontrar esses medicamentos aí, tá bom? E pode estar fornecendo, observando sempre a bula, tá bom? Observe a bula, leia atentamente a bula e você vai fazer o tratamento do seu canário aí, beleza? Isso, gente, eu estou falando com vocês, eu sei que muitos vão me criticar por estar indicando medicamentos. Eu estou passando essa informação para vocês, gente, porque este é o manejo que eu faço. Eu, quando eu tenho suspeita ali, confirmada, né, de coccidiose, de alguma doença, eu vou lá e já faço o tratamento. Estou falando com vocês desses medicamentos, gente, mas você tem toda a responsabilidade, né, com seus canários e dever de estar procurando o melhor tratamento para o seu canário. Se você tem condições de estar levando até um veterinário, seu canário adoeceu, começou a ficar ali no cantinho da gaiola com esses sintomas que eu passei, leva no veterinário, tá bom? Leva no veterinário, o veterinário vai dar o diagnóstico ali positivo que o seu canário tem, né? Mas se você não tem condições, gente, é por isso que eu estou fazendo esses vídeos, é por isso que eu faço vídeos dessa forma. Se você não tem condições de estar procurando um veterinário, se você também não tem próximo à sua casa um criador experiente que possa estar afirmando para você o que seu canário tenha, aí você faz isso, tá? Fornece aí um antibiótico e alimentação mais macia para o canário. Quando o canário está acometido pela coccidiose, né, peito seco aí, ele vai ficar com dificuldade para comer, né? Não vai querer comer. Se ele está comendo sementes, então, ele vai ter dificuldade para descascar essa sementinha. Então, é bom você colocar uma fruta, colocar uma farinhada úmida, tá? Ovo cozido, tudo de fácil acesso para o seu canário. Coloque ali, mais embaixo, próximo ao seu canário, onde ele fica posicionado ali. O bebedouro também é bom você descer, manter ele ali, tá? E de imediatamente, gente, separe este canário. Você desconfiou que ele está doente, separe. Não deixe ele próximo os outros pássaros que tem na casa, porque pode transmitir para os outros canários aí, tá bom? Mantenha a gaiola sempre limpinha, o forro da gaiola sempre sequinho, se puder forre com um papel toalha, tá bom? No fundo ali, para estar para estar mantendo aquele fundo seco e limpo. Você sempre estará, quando o seu canário está doente, então você tem que estar sempre trocando ele de lugar, sempre trocando o fundo, tá? Da gaiola ali, sempre está limpando, trocando o forro do fundo da gaiola ali, para estar limpando, tá bom? O canário também, gente, quando ele está acometido pela coccidiose, ele fica sentindo muito frio, ele tem frio, tá? Mais do que o normal. Então, mantenha num local mais aquecidozinho ali, um local fora de corrente de ar, fora do frio, longe de micro-ondas, longe de ar-condicionado, entendeu? Mantenha num local mais quentinho, deixa ele ali quietinho, vai fazendo o tratamento dele isolado ali. Assim que ele melhorar, você viu que ele melhorou 100% e você volta ele para o local onde ele estava. Beleza? Espero que este vídeo tenha sido de grande valia para vocês aí. E se vocês gostaram, como sempre, já deixa aquele like maroto aí, né? Clica nessa setinha aí embaixo, gente, por favor. Compartilha. Vai lá no grupo do WhatsApp, você participa, no Facebook, Instagram. Compartilha lá, fala bem do canal aí, tá bom? Vai me ajudar bastante, beleza? E no mais... Que Deus abençoe a todos, que Deus esteja presente na casa de cada um de vocês, tá? Não deixem de se inscrever no canal. Um abração, fiquem com Deus, até mais, gente, tchau!